Eu achava que a Supercell não conseguiria mais me surpreender na questão de ganância, mas isso foi o ápice e talvez seja o ponto inicial para começarmos a ver cada vez mais essa atitude. Eu tô falando sim da oferta do Chuck por R$ 109,99, né? R$ 110, mano. Sinceramente, a gente tem muito que conversar hoje, então rola aquela intro e bora pro vídeo. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. De verdade, eu estava bastante ansioso pelo lançamento do Chuck, só que agora eu já não tô tão assim, porque a Supercell ela criou algo, né? O acesso antecipado, que. Ah, mano, sabe? Eu vou desabafar com vocês, vai ser mais um vídeo reflexivo, eu não queria estar tá fazendo isso, mas ela não me dá escolha, ela não me dá escolha, você tem que ser muito. Não sei, não sei. Você tem que estar jogando dinheiro fora. Ou você tem que ser muito lerdo para gastar tanto dinheiro assim. O passe ele custa em média aí R$ 54. Isso daqui tá valendo dois passes para você ter um Brawler mítico e você ganhar uma skin de 29 gemas ou 1000 blinks. Sinceramente, Supercell, você acha que realmente isso daqui vale a pena? Para players antigos, não vale, porque player antigo tá jogando os vales na fama. E aí você vai pegar tudo isso para jogar vale na fama e não vai conseguir, né? Até... Mano, ah, cara, ela lançou um mini pass, tá? Eu esqueci de detalhar essa parte. É um mini pass. Que você vai garantir recursos, né? Eu acho que é 18k de ouro, tem também ponto de poder, e aí tem vales. Só que a questão dos vales não vale a pena. O que mais valeria a pena são os ouros. Só que você pagar mais de R$ 100 para 18 mil de ouro, mano, compra o passe que é muito mais fácil. Ah, mas eu já tenho passe, então não gasta dinheiro, cara. Não gasta dinheiro, de verdade. Não vale a pena, não faça isso. Para jogadores mais iniciantes, vale a pena? Também não vale, cara. Também não vale, não vale. Não tem por que você fazer isso. Só se você estiver limpando a bunda com notas de R$ 100, aí sim, aí você pode. Mas tirando isso, o acesso antecipado é uma desgraça, é uma coisa que não deveria existir. Ah, mas a empresa tem que ter lucro. Pô, mano, você quer mais lucro do que vender skin? Se você não tá tendo um faturamento interessante vendendo skin, começa a produzir skins melhores. A gente pode observar aí que a galera mal tá jogando porque não chegamos ainda nem no primeiro drop lendário. E olha quanto tempo já tá essa dinâmica aí pra gente conseguir bater 7 bilhões. Cara, sinceramente, você acha mesmo que hoje em dia a Supercell ela tá conseguindo manter uma estrutura, tá conseguindo manter a galera presa? Por que será? Mano, olha, ai, a gente tem skin de passe aí, a Periscope. Cara, que skin insignificante. A gente teve na temporada passada o Cordelius Mente Esporo, insignificante também. O que que tá acontecendo? Por que que a gente não tá tendo mais skins tão bem esculpidas? E há pouco tempo atrás a gente teve as skins do Olimpo, majestosas, incríveis, impecáveis. Tivemos também outro conjunto de skins do Clay Akashi, cara, muito bem feitas. Mas o que que tá acontecendo aqui? Se você quer fazer um mini pass, faça pelo menos uma skin que vale a pena ser consumida. Faça uma skin de 150 gemas para pelo menos o valor ser equivalente. Porque você só pode comprar com dinheiro real e você que tá lotado de gemas não pode fazer absolutamente nada. Supercell, de verdade, eu não tô entendendo, cara. Assim, eu gosto desse jogo. Esse jogo ele me traz muitas emoções positivas. Só que a atitude da Supercell é o que mais corrompe. É o que faz toda vez eu ficar pensando, putz, mano, até quando esse jogo vai continuar sendo free to player? Porque ele é o que mais se aproxima de free to player que nós temos, já que ela conseguiu estragar Clash Royale, conseguiu estragar Clash of Clans. Será que um dia vai estragar Brawl Stars? E nossa, cara, eu não tava querendo, de verdade. Hoje eu queria trazer para vocês um conteúdo que eu tô fazendo já, que é o julgamento, a série julgando skins. Só que olha o que que ela faz, cara. Olha, pra quê, mano? De verdade mesmo. Por que que não só libera o Brawler pra gente conseguir adquirir? Ah, mano. Deixa nos comentários qual que é a sua opinião sobre isso. Eu, de verdade, não tenho mais muito o que dizer. Tô insatisfeito pra caramba. Queria trazer um conteúdo pra vocês jogando. Queria trazer pra vocês como jogar. Isso daqui só vai valer a pena pra quem? Pra quem cria conteúdo e ganha realmente muito dinheiro com isso. Eu não ganho tanto dinheiro assim, cara. Então não vale a pena eu comprar, pagar tão caro assim pra isso, sabe? É desanimador, realmente. Chega a ser desanimador. E eu fico triste, mano. Eu quero muito que tenha alguma coisa no Halloween, que tenha skins no Halloween, que tenha alguma coisa divertidas para ser lançada, porque até agora eu não vi nada. Até agora, uma das melhores épocas do ano, mais prestigiadas em skins, tá essa desgraça, tá essa porcaria. Outubro e dezembro são os meses que a galera mais hypa nos jogos, são os meses que mais são recheados de atualização, e eu não tô vendo nada da Supercell, não tô vendo nada, nada, nada. Pô, mano.
Cadê os desafios interessantes, valendo coisas realmente interessantes? Até mesmo para você acompanhar os campeonatos, é isso aí, tá? Acompanhar os campeonatos tá desanimador, porque você ganha ícone de perfil, você ganha micharias em blings. Olha, de verdade, é difícil defender esse jogo. Na real, é difícil defender essa empresa. Eu vou ficando por aqui, um beijo no coração, até a próxima e se cuidem, tá? Se cuidem mesmo.